olha só a bagunça que tá essa casa. As crianças deixam a casa tudo bagunçada, pô. Ê, destempera aí, tio. Oh, a vida é assim mesmo, ela é cheia das fases. Ah, eu tô parecendo que tô naquelas fases de videogame que não acaba nunca. Aquelas fases difíceis que não acaba. Ih, frutinha, pãozinho, suquinho, iogurte! Ah, eu fico maluco com essa casa. Isso aqui parece um resort, meu irmão. Eu sou tratado que nem rei, truta. Ô, São Jorge, é porque tu encara o dragão direto, entendeu? Agora, olha, eu vou logo te avisando uma parada aí. Minha paciência hoje tá que nem casamento de artista, tá? Ué, como assim? Mal começou, já tá acabando. Bom dia! Bom dia. Eu resolvi acordar mais cedo pra aproveitar mais o dia. Aproveitar o seu e estragar o nosso, né? É que se eu marco touca lá na cama, eu perco essa baguete fresquinha. Ah, mas não tem problema não, você já tá acostumado com pão dormido. Olha, nem me fala, hoje na pensão chegou uma novinha. Ai, o nome dela é Brigitte. É mesmo? Ai, Brigitte, 86 aninhos. Na puberdade. uma gata, precisa ver. A gente bateu papo a noite inteira. Deve ser por isso que o senhor tá faminto. Por quê? Porque com certeza o senhor não comeu nada. Eu comi com os olhos. E ela não se afogou na sua catarata, não? Américo, você não vai dar um jeito dessas crianças, não? Nossa, você tem que dar um limite, impor respeito. Tio, olha só, eu não gosto que o senhor fique falando dos meus filhos, não, tá? O senhor me ofende desse jeito. Desculpe. Vai pro sofá. Não, tá de castigo. Tá de castigo. Sem café? Sem café. Você vai. Não vai me chegar, não, hein, Michel? É você, Michel. Você tá ficando maluco, rapaz? Foi mal, pai, mas é que a Michelle jogou meu celular pela janela. Michelle, você fez isso? É claro que eu fiz, pai. Quando eu olhei na tela do celular, tava falando precisando de espaço. Aí eu dei espaço pra ele. É memória. O meu celular precisa de memória. Michelle, eu vou pegar você, hein? Calma aí, gente. Olha só. Vocês parecem que tem outro dentro de vocês. Olha, eu sou só pai. Eu não sou pai de santo pra ficar desincorporando nada, não. Ah. O que que é isso? Pelo amor de Deus. Américo, essas crianças acordaram com a pá virada hoje? Olha, isso aí, bota ordem nessa casa, amor. Só se for ordem de despejo. Só se for ordem de despejo, porque disso o Américo entende bem. Bom dia, família linda! Bom dia, Fastolfo, como é que tá? Tá de castigo. Com fome. Oba. Ai, o dia não tá nada bem, gente. Essas crianças são impossíveis, que isso? Na minha época não era assim, não. Ah, na sua época? Que nem daquela vez que você fugiu e voltou com a Michelle na barriga? Ô, animal, cala a boca. Eu, hein? Ô, Americão, vem cá, você não produziu um suquinho pra rapaziada? É sacanagem, hein, truta? Sacanagem é amendoim japonês na boca de banguela. Reginaldo Folgado, se fosse na minha casa, eu botava pra fora. Ô, tio, eu coloco pra fora. Só que a Doralice toda hora bota pra dentro. Boto mesmo. Aí. Entre sai é o que ele faz de melhor, né, Regis? Deu pra dormir gostoso hoje, Lady Dora? Ai, dormi gotuzinho. Ô, Dinda, o Américo não fez o meu suquinho. Américo! Seu monstro! Pois é. Senta aqui, Lady Dinda. Amor, eu investi um dinheirão nesse liquidificador. Por que você não fez, Américo? Ô, Luciana, eu tô sem tempo e tempo é dinheiro. Ah, Américo, você não tem nem tempo nem dinheiro. Pelo amor de Deus, larga a mão de ser preguiçoso. Vai fazer o suco dum-dum-dum e o meu suco de limão que eu tomo todos os dias azedo e amargo. Toma suco de limão todo dia? Todo dia. Tá explicado por que você acorda com essa cara. Ô, gente, fica calma, eu já tô fazendo suco, tô fazendo de manga. Ei, nem vem com suco de manga, não. Eu quero suco de goiaba. É, mas você nem gosta de goiaba. Ah, eu gosto sim. Desliga isso agora. Eu quero... Tá vendo, Michelle? Olha o que você fez, você quebrou! Ah. Gente, eu nem acabei de pagar esse liquidificador! Ah, não tem problema, vocês nunca terminam de pagar nada mesmo. O teu caixão tá pago, se quiser ir, pode ir agora. Nossa, que agressivo! Ah, olha só, a conta do açougueiro também morreu, hein? Ai, que bom, pelo menos alguém no mundo recebeu algum dinheiro do Américo nessa vida, né? Não, mas não foi em vida, não. É que a conta foi junto com o açougueiro, ele morreu semana passada. Miguel, você vai ver! Olha, Miguel! Chega!
Américo, pelo amor de Deus, você é pai, você tem que educar, amor. Oh, Luciano, eu tento, mas dentro dessa casa só tem mau exemplo pra ele. Pega a maior e mira na fonte, porque se não mirar na fonte, não desmaia. O negócio é de desmaiar ele e deixar ele... Cris! Bota um alha, uma cebola, bota um feijãozinho, disfarça que a tua mãe tá vendo, disfarça. Não tô falando, Luciana. Américo, você segura essas crianças, hein? Hoje é conselho de classe e elas vão passar o dia inteiro em casa. Ah, chá comigo. Olha aqui, a minha prima vem do interior hoje pra cá, ela tá com a saúde frágil, ela não pode ficar nervosa, Américo. Aí, ô, Michele, o seu telefone também precisa de memória. Ah, porque não, Miguel, peraí, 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 hoje, o que que tá acontecendo aqui? Prima Shirley, prima Shirley. Eu nem sabia de prima Shirley. Sabe, minha vida tá parecendo, sabe o quê, tio? Sabe aquele jogo do come-come? Uhum. Que toda hora aparece uma boca nervosa? Até parece que é você que paga as compras aqui de casa. É, ele não é ele que paga, mas ele que carrega a sacola. Bom, família, ó, sempre um prazer, né, poder presenciar essa harmoniosa reunião de condomínio aqui do lar. Mas eu vou indo nessa, porque sabe como é que é? Eu tô cheio de serviço, irmão. Regis, mais tarde, passa lá no meu quarto pra gente conversar sobre aquele negócio que a gente tava falando ontem, de repente dar uma chapiscada na banheira. Com certeza, Lady Dora. E vou te falar mais, se tiver ao meu alcance, eu faço o que você quiser. Se não tiver alcance também, nós cutuca com a minha vara. Regis, faz o seguinte, leva cimento, que com certeza é pra tapar buraco. Firmeza, Joe! Se precisar de ajuda com buraco, é só me chamar, porque é a minha especialidade. Só se for o buraco que o senhor joga com os velhinhos lá na praça, né, tio?